Embora agora, né? Vou lá na UFV. Chegou a hora de ir embora. Rapaz, você é louco, parceiro. Cansado, viu? O livro de histórias mentiu. Nunca me falou que cada esquina tinha um menorzinho de fuzil. Pega, noite linda. Sem nenhuma estrela, a lua ali, ó. A lua, coisa linda. Esta é a hora que o filho chora e a mãe não vê. Porque eu tô com medo de... Que tá escuro, tô com medo. Porque tá escuro. Só tem a maldita luz do poste. E a luz do celular.